Parece que a estrada caiu. Só parece. Ou não. Será que um dia teve estrada? Planos interrompidos, será? Tô aqui em cidade de San Isidro del General, Costa Rica. Hoje, o meu objetivo era chegar no Cerro Chirripó, ponto mais alto da Costa Rica. Se não me engano, ponto mais alto da América Central, tem 3.800 metros de altitude. É frio. E desse ponto dá pra ver o Oceano Atlântico e o Oceano Pacífico. Mas, não há passo. Recém começando a trilha para chegar à ponte esfumaçada, ponte nebulosa aqui, Cerro Chirripó. Primeira cachoeira do dia!
Opa, opa, aqui estou eu, indo para a cidade de Cartago. E uma curiosidade, que todo o país tem a sua Estrada da Morte, e a Costa Rica não é diferente. E aqui na região entre San Isidro e Cartago, tem o famoso Cerro de la Muerte, onde os exploradores espanhóis que descobriram São José, Cartago, que povoaram e exploraram principalmente a Costa Rica, quando fizeram essa rota aqui para chegar na cidade de San Isidro, morreram de frio. Por isso, Cerro de la Muerte. Essa não é a estrada ainda do Cerro de la Muerte. Mas, em alguns quilômetros adiante, subindo um pouquinho mais, provavelmente, aquela área ali deve estar o Cerro de la Muerte. É a estrada mais alta aqui que tem e deve ser a mais perigosa também. Com certeza está entre os pontos mais altos da Costa Rica. Segundo meu amigo de San Isidro, um dia sem nuvem, dá para ver o Oceano Atlântico e o Oceano Pacífico. É isso aí, falou! Escondido aqui para começar a fazer o vídeo, porque eu cheguei no Cerro de la Muerte, um dos picos mais altos da Costa Rica, 3.500 metros de altitude. Não é tão alto quanto Equador e Peru, porém, falando de Centro-América, é alto para chuva, neblina, altitude, vento e um frio para cacete. Cabe notar que eu estou sem as luvas porque eu perdi na Colômbia, já estou com gelo no queixo, já está roxo a mão, o nariz está caindo e é isso aí. Se tivesse sem nuvem, dava para ver o Oceano Atlântico e o Oceano Pacífico. A moto tá ligada, porque se eu desligar eu tenho medo que não liga mais. E é isso aí, vamos que vamos, o pé molhado, e esse é o caminho do bem. Acabou de tremer a terra, primeira vez que eu sinto isso na minha vida, um tremor de vulcão. Ai, mãe, que susto, né, ligado? Sonava como el... quando vem o temblor, como que uno sabe que vai temblar, porque sonava onde vem como o sonido, como a onda. Costa Rica, cheio de vulcões, muitos ativos, e acabei de presenciar pela primeira vez na minha vida um tremor de terra gerado pelas placas tectônicas. Estou emocionado. Como? Estou filmando aqui. Tá. Será que não dá pra ver nada embaixo? Vai ser um rio lindo!